Achou que fosse uma mão de verdade ali, né? Pois é, e é exatamente sobre isso que vamos falar aqui nesse vídeo, sobre essas esculturas super realistas, né? Então, como que os artistas, né, os escultores da antiguidade, Michelangelo, entre outros, eles faziam essas obras, né? Eles pegavam um enorme cubo, um enorme bloco de rocha, de mármore, né, super pesado, maciço, e eles iam quebrando ali com um martelete, né, e um cinzel, uma talhadeira. Eles iam quebrando pedacinho por pedacinho, tec, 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 tec. E eles, de uma certa forma, de alguma forma, eles conseguiam criar essas esculturas, né, com aparências extraordinárias, assim, veias, como vocês podem ver aí, né, relevo de pele, articulações, dedos, unhas, expressões faciais, expressões corporais, né, a gente pode ver as veias nas mãos ali, né, tem uma parte aí que mostra, inclusive, uma corda de mármore. Então, assim, imagine, o cara, né, pelo que eu estudei, passavam 2, 3 anos fazendo isso. Mas imagine qualquer martelada errada, quebrava ali uma lasca do mármore, perdia toda a obra. Então essa história tá meio mal contada, galera. Pois é, essas tem mistério aí, tem mistério aí, e vocês já vão descobrir. Porque assim, como eu falei, era um bloco maciço de pedra que eles esculpiam isso aí, essas esculturas. Só que muitas dessas esculturas, né, com manejo, de levando de um lugar para outro, de um museu para outro, elas acabaram sendo danificadas. E assim, galera, foi encontrado marcas de ossos dentro das esculturas. E não poderia ter, tá? Porque, como eu falei, era um bloco maciço de mármore. E eles iam quebrando para formar a escultura de fora para dentro. Ela não era fabricada com algum concreto armado, ou ela era uma escultura armada, né? Com armação de ferro dentro. Não, galera. Não. Era um bloco único. Não tinha nada dentro, somente pedra. E a gente acabou descobrindo estes vestígios de praticamente de ossos dentro dessas esculturas. É só você observar, né? Aí que tá o problema, não poderia ter isso aí, essas marcas. Então a gente fica se perguntando, será realmente que são esculturas feitas de pedra? Será? É apenas um questionamento que estou erguendo aqui, galera. Já contaram tantas mentiras para nós, galera, que a gente fica desconfiando de tudo, né? E assim, isso é conhecido como petrificação humana. De alguma forma eles faziam isso, ou com alguma descarga de plasma, ou com algum produto químico, ou alguma substância química, né? Eles usavam alquimia, né? Então, são muitos os escritos alquímicos e textos relacionados que contam como os antigos alquimistas faziam estas obras para ganhar a vida, ganhar dinheiro, ou até mesmo para ganhar o respeito e a admiração dos monarcas e clérigos de alto escalão, né? Fazendo esse tipo de trabalho por mandato da própria igreja, né? E dando obras que surpreendiam com seu realismo e com as suas mais que perfeitas linhas. E como eu falei, galera, hoje em dia não se consegue recriar, por exemplo, o que Michelangelo conseguia fazer. Não se consegue fazer. Não tem artista hoje em dia como Michelangelo. Mas como esses caras faziam isso? Aí que tá, galera. Aí que tá o negócio, tá? Então, eu vou deixar algumas imagens para vocês e vamos continuar pesquisando isso. Mas que essas marcas aí nessas esculturas não poderiam estar aí, não poderiam, porque era um bloco maciço único, sem nada dentro, somente pedra. E eles iam esculpindo por fora até formar a escultura. Vamos continuar pesquisando. Tem a minha página lá no Facebook, Arqueologia Proibida. Vou deixar aí para vocês na descrição. A Terra plana é somente a ponta do iceberg. Então, espero que tenham gostado, galera. Certo? Vamos continuar pesquisando. Então, muito obrigado pela sua presença. A sua companhia é sempre muito agradável. Estamos juntos e até o próximo vídeo. Valeu!